Rapaz, toma
Ana bonita daqui, ó. Ó, a serra lá, meu amor. É de Lativa, é? E eu também. Pode. Quer subir, meu amor? Já subi duas vezes aí nessa porra lá em cima. Ó, eu vou parar pra lhe mostrar, ó. Olha o tamanho da bicha. Eu já subi duas vezes, hein? Bora. O nome de Ruba Bosa era Santo Antônio dos Viajantes do Orobó Grande. Imagine, era uma cidade que tinha nome, sobrenome e quatro nomes. Você botava Ruba Bosa e é foda. Olha, vou passar aqui, ó. E porra, olha, olha. Olha a porra, hein? Vou baixar o som, hein? Olha, começou por menino, ó. Tá vendo aí, ó? A porra lá. Você tá vendo aí? Olha a mulher gostosa aí na frente. Olha a barraca aí, ó. Olha a barraca, tudo aí. Você tá em Rua Barbosa, meu amor? Olha as porra aí, ó. Olha o parquinho aí, ó. Tá vendo, minha linda? Ó, eu vou desligar, senão... É, o vídeo fica muito carregado, aí você não vai receber. 1, 2, 3, boa tarde, meu amor. Coisa linda.